Aqui é o Marcos Eduardo, seja bem-vindo ao Dinheiro Cripto E a Binance não tomou uma invertida da justiça, tomou duas né? Aliás, são dois problemas no contexto geral, um é diretamente com a justiça E o outro pode ser que seja Mas a grande questão é que essa é a maior corretora de criptomoedas do mundo E os problemas que ela tem, dependendo do grau que a coisa ficar Afeta o mercado o cripto como um todo né? Tanto é que, ah, o Bitcoin não precisa da Binance para continuar funcionando Não precisa mas, pô, mano, se a Binance se quebrar, se a Binance se afundar, estamos lascado Durante pelo menos uns 2-3 anos até o negócio estruturar então, por isso que a gente fica de olho, né? Bom, vamos comentar a respeito desse assunto. E por favor, se inscreve aí nesse canal se você ainda não é inscrito, ativa o sino das notificações e deixa um like nesse vídeo, assim você me ajuda bastante. Por favor, aperta esse likezinho aí sem medo de ser feliz. E o segundo link aqui na descrição é referente ao robô de operações que eu utilizo. É, eu mostro como configuro, o que é, como funciona, a questão de preço e tudo mais. E os resultados que eu tô tendo, tô Compartilhando periodicamente Então se você quiser conhecer, quiser saber como é acessa aí, jovem gafanhoto, tá bom? É o segundo link Bom, então vamos comentar a respeito do assunto, tá? Vou começar pela parte mais branda Que não tem uma influência muito grande Tá? Isso daqui não afeta muita coisa Mas ainda assim é negativo É negativo, né? Então olha só é... Deixa eu compartilhar aqui, ó Então a Binance, ela teve uns probleminhas aí Na Austrália, olha só O braço da Exchange Crypto é, Binance na Austrália sofreu um revés depois que a plataforma local perdeu acesso a alguns serviços de depósito em dólares australianos e alertou sobre a interrupção dos saques por transferência bancária. Então, o pessoal que utiliza o dólar australiano simplesmente não pode mais depositar e sacar. Né? Por quê? Porque o, o parceiro delas, né, o terceirizado que ela contratou para fazer esse serviço, pulou fora, falou: Não vamos mais trabalhar para você, Binance. Xablau, já era e já era, sabe? Então, novamente, isso não tem um impacto diretamente para o mundo, nem diretamente para os brasileiros. Esse não é o maior dos nossos problemas, mas ainda assim não é muito positivo, né? O mundo todo tá, o governo, né, o estado tá travando uma luta ferrenha aí contra o Bitcoin e as criptomoedas, e justamente isso daqui não vem em uma boa hora, cara. Né? O negócio já tá pegando fogo. A SEC, a Comissão de Valores Imobiliários Norte-Americana Já está em cima da Binance E está sentando sarrafo na Binance Tentando caçar os caras pelo em ovo Não estão conseguindo muito né? Já ferraram com o BUSD Mas os caras estão comendo pela borda E a gente não sabe o tamanho do impacto que isso vai ter E isso ainda É algo oriundo De uma conspiração contra o Bitcoin né? Porque você sabe Eu já noticei aqui, foram vazados os documentos do Partido dos Democratas, e você sabe que nos Estados Unidos só tem dois partidos, é, principais, pelo menos, né? O ideal é o, o Partido Democratas. Eles a, a, assinaram e publicaram um documento interno dentro do partido, solicitando que todos operassem contra o Bitcoin. Então você tem noção, é o partido do Biden, cara. O Biden é o presidente dos Estados Unidos atualmente, e o partido dele tá. Em comum acordo em derrubar de tudo quanto é tipo de jeito que tiver ou possibilidade o Bitcoin. É uma briga da maior nação do mundo contra o Bitcoin. Então a coisa tá pegando fogo. E agora, uma coisa já aqui em terras Tupiniquins. A outra invertida que a Binance tomou. Veja só aqui. É... Justiça de São Paulo desautoriza saque da Binance em disputa com o capital. O que, que tinha acontecido, jovem gafanhoto? A Binance ela operava aqui no Brasil esse terceiro que trabalhava para ela aqui no Brasil era, era o Banco Capital. E daí, o Banco Capital, sem dar justificativas ao público, decidiu bloquear o dinheiro da Binance. Peraí, amigão, você vai bloquear o dinheiro da Binance? É, eu vou, mas por quê? Não. Ninguém falou bulufas! Estamos boiando sobre essas... assunto. Tem suposições? Tem suposições pra tudo quanto é canto. Mas saber exatamente o que tá rolando, pessoas não sabe, cara. Ninguém fala nada dessa merda. A Binance não. Não, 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 não fala. O Capital não fala. Tudo bem que deve estar tá rolando segredo de justiça. Dá até pra entender. Mas porra! Aí lascou, né? O, a, a Capital ah, vai bloquear 430 milhões como se fosse um dinheiro de bosta. Como se fosse dinheiro da pinga. Como se não fosse nada. Daí que acontece, de quem quer esse dinheiro? Nem da Binance é. É dos clientes da Binance. Que direito o capital tem de fazer isso? Rapaz, daí que aconteceu? O capital bloqueou. Se a Binance não tiver. Nossa, imagina o tamanho da merda que tava pra dar isso aqui. Tudo bem que 430 milhões pro tamanho da Binance pode não ser muita coisa. Ok, eu entendo isso. Mas ao mesmo tempo. A Binance teve que cagar 430 milhões para resolver essa porra aí, velho. Binance teve que dar os pulos para resolver. E daí, você olha para isso e fala, pô, tá estranho, né? É estranho. E daí, o que aconteceu? Até então, eu noticiei aqui esses dias e tive que falar: ó, oh, gente, pô, né, a Binance ganhou essa. O Tribunal de Justiça de São Paulo foi o senhor Caramuru. O juiz Caramuru Afonso Francisco, ele simplesmente falou assim, não, tá errado mesmo, né, tava rolando processo judicial, ele determinou que o dinheiro fosse liberado. Ele falou assim, ô, Banco Capital, para de ser retardado, devolve o dinheiro que é da Binance, não é seu, viadagem, porra, né, mas não. Ó. Tribunal de Justiça de São Paulo suspendeu uma nova decisão Que havia permitido a Binance sacar aproximadamente 430 milhões bloqueados ano passado Na conta da Fintech Capital Que atuava como intermediária da Exchange Cripto com bancos brasileiros Isso quem informou foi o valor econômico E de acordo com o reportagem, o dinheiro está bloqueado em uma conta judicial é, desde que, é, Desde julho do ano passado Devido ao rompimento de contratos entre as duas empresas é, e na semana passada, o juiz muru da Vara Civil de São Paulo havia atendido o pedido da Binance. Então, eles atenderam pedido da Binance e daí depois bloquearam de novo o dinheiro. A gente não sabe o que está acontecendo nos bastidores, não sabe a motivação de tudo isso. Eu queria muito que isso viesse a público, mas. Cara, eu vou ser bem sincero. Tem várias coisas bastidores do mercado do cripto que chega até mim. Você fala assim, pô, mas você tem um canalzinho, nem, nem tem vídeo direito esse canal, muitas vezes não tem um alcance grande, mas, cara, tem muita coisa que chega até mim. Tem muita coisa, inclusive, que se eu falasse. Ah, ia ferrar algumas coisas, né? E, e tem muita gente que até o, dos portais de notícias eles sabem algumas coisas que rolam. E se ele simplesmente contar isso aí, sair espalhando, lascou, velho, lascou. É. né? Inclusive. É, tem até informação que a gente sabe Que, que rola, né, nos bastidores que Se a gente vai e conta Tem gente para ser presa aí De certas empresas, por exemplo, né Que logo, logo, daqui, daqui a uns dias pode aparecer aí Né, mas Se certas informações vazarem, a coisa pode ficar feia Tem muita coisa para rolar aí no mercado cripto Mas esse caso especificamente aqui Não sei, nem, nem, não faço ideia não faço ideia do que pode acontecer. A informação chega até mim, né? Quando, quando, quando eu falo que não posso falar, é porque eu não posso falar mesmo. Mas não, é, não é que eu não posso, é que não, não chegou, cara. Não chegou. Não dá para entender essa, essa patifaria que tá rolando. Mas então é isso. Muito obrigado a todos que assistiram. Espero que o material tenha sido útil. E o que você acha a respeito disso? Coloca aí nos comentários. Até mais.